Tem uma amiga que desistiu da cidadania de Malta para virar manicure no Brasil. A esmalte. Eu caí nessa. Não são necessariamente as coisas que você faz. Eles também são as coisas que acontecem com você. Eu caí, né? Nunca se esqueçam de que a qualquer dia poderá colocar você pra fora de casa e sua vida toda poderá mudar pra sempre. Você acaba...